Olá, minha gente. Boa tarde para vocês. É boa tarde por aqui agora, meus amigos. Mas ó, bom dia, boa tarde, boa noite. A hora que vocês for assistir, é isso mesmo. E eu tive que adiar um pouco aqui, gente. Teve alguns imprevistos e eu tive que pegar mais planta. E agora a nossa bancada encheu mais ainda. Tem planta até no chão, mas o sol ainda tá pegando. E eu tô aqui aguardando para poder retirar. Meu velho tá ali, ó. Preparando já, gente, para dar combate com aqueles produtos que eu falei, né? E agora eu tô aqui só esperando dar uma sombrinha aqui para nós pegar no 12 para ver os caldeques das meninas, para logo nós desocupar, gente, para nós fazer esse replantio lindão aqui, viu? Então seja bem-vindo aqui no nosso cantinho nesse dia de sábado de tarde. Vamos trabalhar, viu? Deus abençoe a todos vocês. E peço que quem gostar dos conteúdos dos nossos vídeos aqui, já deixa aí no comentário, viu? Se inscreva quem não for inscrito. E meu muito obrigado a todos vocês. Vamos que vamos trabalhar agora. Gente, olha meu velho, tá se escondendo ali, que ele tá muito lindão, ó, mas é isso mesmo, meu velho, ó. Tô mascarado, Tá amor. mascarado. Agora você vai acabar com esses olhos desses acra aí. Vou matar. Vou matar agora, vai. Acabar com esses acros nojentos pra ver se nós vê flor, gente, porque Qual a tá medida aqui? difícil. Olha, a medida aí é meia tampa de cada um, que é do jeito que a nossa amiga Iris Ela ensinou, tá com viu? quantos litros? É, lá ela falou É 18 litros. 18, a nossa bomba é quanto? É 20. É 20 Mas aí fica litros. um pouco para baixo, né? Então é 18 litros ali, meio a meio. E aí, então é isso, ó. Então vamos, ó. Vamos trabalhar. Vai trabalhando aí que eu vou trabalhar aqui, viu? Então tá, combinado, né? Então falou. Gente, aquela hora ele cortou o dedo e foi fundo, viu? Cortou bastante, deu até dó, mas não teve outro jeito não, viu? O velho passou a faquinha no dedo. Gente, olha aí, vou puxar o zoom pra vocês verem. Olha lá, tá até enrolado, que Encaixado. o trem foi feio. Foi bem no dedão do meio, que ele queria arrancar a capota do dedo, gente. Foi tão fundo com a faca de serrilha. Vocês acreditam? Você não tá mostrando. Você não tá mostrando o dedo pra ele, não? Não, eles vão entender que é o dedo do meio, mas ficou muito feio, viu? Pelo amor de Deus. Pois é, minha gente. Foi bem o dedo do meio. E cortou que quase retalhou, quase a metade, viu? Mas sangrou. Aí eu fiz um curativo lá, amarrei um pano, enfaixei com a fita, tá até agora, viu? Já cuidei ali, dando uma de enfermeira, gente. O velho tá ali com o dedo enrolado. Então, meus amigos, olha, ó, o sol já tá sumindo, já tá ficando bacana aqui pra nós. E vamos aqui retirar as plantas dos amigos, que hoje é muita coisa, gente. Olha a quantidade de planta que a gente vai estar, né, retirando e vendo os caldeques agora. Vamos aqui agilizar para poder não escurecer. Então, minha gente, vamos continuar aqui. Vou começar aqui pelas plantas da minha amiga Raimunda. Ela é de Generação Regeneração Piauí. Piauí, gente. Raimunda, muito obrigada, viu, pela sua compra. E vamos ver seus caldeques. E aqui, minha gente, eu vou ribar a caixinha dela para vocês verem, ó. E vamos tirar os caldeques aqui, né, das plantas da minha amiga Raimunda. Isso mesmo, ela é do Piauí, gente. Regeneração Piauí. Ó, essa daqui, meus amigos, é uma EB69, que é uma amarelona topzeira, viu? A Joyful. E aqui eu vou estar retirando ela aqui, ó. Olha o caldecão lindão. Olha pra vocês verem que muda maravilhosa. E vamos aqui para a próxima. No canto da tela, minha gente, é Jaipu, viu? E aqui nós temos aqui outra lindona, que é aqui a Mileide EV184, no canto da tela. Agora é a hora, gente, nós tacar o substrato no chão, viu? Olha que lindona. E aqui, minha gente, nós temos aqui também a capixaba lindona no canto da tela, minha gente, bem lindona, viu? Olha pra vocês verem, minha gente. Ela tá topzera a capixaba dela também, ó. Bem lindona. E vamos aqui pra próxima. A próxima é uma planta de semente. Que aí essa daqui não sei a cor da flor. Mas tá top, gente. Olha que planta que tá linda. Olha o tamanho desse caldeque. Vamos aqui pro próximo.
O próximo aqui, minha gente, é um EV-162 no canto da tela. O caldeque dela tá maravilhoso, gente. Olha que lindeza que tá. E essa daqui, gente, é uma Ana Linda no canto da tela, que é um brinde pra ela também. Tá bem lindão, olha pra vocês verem, bem lindona também. E aqui vamos pra última menina, que é a Mademoiselle, no canto da tela, topzera também. E o caldeque dela, gente, pensa num trançado lindo, maravilhoso, viu? E eu tenho dela disponível também. Então, essas aqui foi as plantas adquiridas da minha amiga Raimunda, viu? Aí de Regeneração Piauí. Linda, linda as plantas da nossa amiga. Minha amiga, muito obrigada pela sua compra, viu? Deus abençoa muito. E vamos pro próximo. Então, minha gente, vamos aqui retirar agora as plantas da minha amiga Maria de Lourdes. Ela é de Fernandópolis, São Paulo, viu, minha amiga Maria de Lourdes? Eu acho que essa aqui já é a terceira compra dela. Deus abençoe muito, minha amiga, viu, pela sua compra. E vamos ver suas meninas. Vamos começar por essa lindona aqui, que é a Gold Cicada, no canto da tela. Olha como que ela tá linda, gente. Três galhos, ó, bem lindona. Tem dela disponível também. Essa daqui, minha gente, é um brinde, ó, que é uma vermelha dobrada. Não vou deixar no canto da tela, gente, porque tá com um botão aqui, ó, que eu já vi que é dobrado, né, e ainda não floriu, assim, não abriu a flor. Tem essa lindona aqui, que é a Babadinho EV-265, no canto da tela, lindona. E ela tem um caldeque bem lindão, minha gente, ó, bem bonito mesmo. Vamos aqui para mais um brinde de semente. Olha, minha gente, todo torcidinho, ó, muito galho, também não sei a cor. E aqui nós temos aqui uma Guarapitanga no canto da tela, topzera. Tá bem raizadinho também, gente, ó, bem bonitinho. Vamos aqui pro próximo. Essa daqui é uma vermelha NL no canto da tela, topzera. Esse caldeque, gente, bem diferente. Olha pra vocês verem. Bem diferente, bem bonitinho. Essa daqui é uma Bliboy perfumada no canto da tela. Essa aqui tá bem graúdo o caldeque dela, gente. Tava bem amoitado, ó. E a Bliboy é perfumada, meus amigos. E aqui tá uma Rendada Lu no canto da tela também, que é um brinde. Então, minha gente, olha. Essas aqui foi as plantas, né? Da minha amiga Maria de Lourdes, aí de Fernandópolis, São Paulo. Então, olha pra vocês verem. Eu mandei mais algum brinde pra ela, porque o caldeque dela não é tão gordo, né? Mas são lindas as plantas e muito obrigada mesmo, minha amiga Maria de Lourdes, viu? Deus abençoe muito e vamos para a próxima. Gente, eu troquei feio, viu? Minha amiga Maria de Lourdes, ela não é de Fernandópolis. Minha amiga, já tô corrigindo, viu? Minha amiga Maria de Lourdes é de Curitiba, Paraná. Quem é de Fernandópolis, eu olhei no lugar errado, gente. Que eu vou tirar agora as plantas da minha amiga Aldelice Isabel, que ela é de Fernandópolis, é São Paulo, viu? Então, eu fiz uma confusão aí, mas eu já retirei as plantas, né? Mas essas plantas aqui, vai aí... É para Curitiba, Paraná, que é da minha amiga Maria de Lourdes. Eu falei o nome da amiga certa, as plantas certas, mas eu troquei aqui o lugar, né, na hora de falar. Então, minha gente, só corrigindo aqui para a amiga não ficar, né, com a cabeça preocupada. As plantas vai no endereço certo. As plantas é da amiga Maria de Lourdes, de Curitiba, Paraná. Minha amiga, ó, suas meninas aqui, já corrigiram. Só foi o erro aqui porque eu olhei na parte de baixo. E agora sim eu vou estar tirando aqui as plantas da minha amiga Aldelice Isabel de Fernandópolis,
São Paulo, que são esses daqui, ó. É a segunda compra dela, ó. Então, vamos aqui ver os caldeques, né? Dessas plantas aqui da minha amiga. Não pode trocar as bolas, gente, senão fica confuso. Aldelice Isabel, Fernandópolis, São Paulo. Minha amiga, Deus abençoa muito e vamos ver suas meninas. Só foi esse erro aqui, deu lei aqui, gente. Mas, ó, jamais, eu olho muito, não vai trocado, não. Nunca aconteceu, se Deus quiser, nunca vai acontecer. Porque a gente revê várias vezes, direitinho no WhatsApp, tudo na hora de preencher, então é tudo certo, viu? E essa daqui é uma Gold Cicata no canto da tela, lindona. Olha aqui, minha gente, ó, que lindona. Topzera, olha o tamanho dessa planta. Essa daqui também é uma planta que não é padrão, né, normal, é tamanhos maiores que a amiga escolheu. Essa aqui é uma Miss Vietnã, topzera no canto da tela, que também é um padrão maior. Caldeque maravilhoso, gente, olha que lindão, ó, top, top. E aqui também tem uma que ela escolheu a partir do vídeo, que é a Roma, é a Romana. No canto da tela, essa daqui ela viu no vídeo e escolheu ela também, gente. Ó. Lindona também. E tá top, viu? Olha pra vocês verem. Não é um enxerto padrão, gente. Enxerto padrão é mais ou menos assim, ó. Ó, um enxerto padrão aqui, ó, pra vocês verem. Aí esse aqui já é uma planta, né? É maior também. Esse aqui já é um enxerto, ó, padrão, que é da mesma dona. Então agora vamos ver essa aqui, que é uma Barbiguel perfumada no canto da tela. E olha, gente, ó, também tá bem bonito. Esse não tem muita raiz de alimentação, mas tá bem saudável. Esse aqui é um brinde de muitos galinhos aqui. Mas eu não sei a cor dela, gente. Só quando florir na casa da amiga, viu? E aqui tem uma topzera aqui, que é a RC517, no canto da tela, lindona, ainda tem disponível. Tá top, gente, essas aqui, viu? Top, top mesmo. Olha o caldecão, bem gordão, bem lindo. E aqui, vamos aqui para um brinde aqui, que é uma viúva laranja, gente. Uma viúva laranja no canto da tela. Olha pra vocês verem, ó. E essas aqui foi as plantas, né? Da minha amiga Aldelice Isabel, de Fernandópolis, São Paulo, viu? Então tá suas meninas aqui, minha amiga, e Deus abençoa muito. E vamos pra próxima. E a próxima aqui, minha gente, é da minha amiga Maria José. Só que a gente, aqui, gente, no zap é Zezé, viu? Mas o nome dela é Maria José. Deus abençoa muito, minha amiga. É Maria José pela compra da senhora, viu? Pelo apelido de Zezé. E ela é de Jaru, Rondônia, Brasil. Que tá escrito assim, gente. Jaru, Rondônia, Brasil. Então, muito obrigada, minha amiga. E vamos ver seus caldeques. Vou começar pelo brinde aqui, minha gente, que é de semente. E esse brinde dela aqui, gente, tá maravilhoso. Olha o tamanho desse caldeque, ó. Gigante de gordo, ó. Bem lindo. Não sei a cor. Essa daqui é uma T15 no canto da tela. Tá top aí também, o enxerto da T15. Bem lindona. Temos aqui uma Etna, minha gente, no canto da tela. Essas batidas, meus amigos, é só pra poder dar uma maciada aqui no saquinho pra não estragar a raiz, viu? Ó, o enxerto da Etna, gente, tá bem vistoso, bem lindão. E vamos para a próxima. Aqui também tem uma EV39, que é a Babalu, no canto da tela, topzera. Olha para vocês verem, ó. Tá com muita raiz nova de alimentação. E aqui, minha gente, tem mais alguns brindes que eu tô mandando para ela. São plantas pequenas, mas, né, de coração, que eu vou estar mandando aqui para ela. Essa aqui é uma WR82, que assim, gente, ela apodreceu o caldeque, né? E eu consegui recuperar, enraizar essa parte aqui de baixo e ela vai ser uma planta de Gaia. No canto da tela, WR82.
Olha aqui pra vocês verem. Ela perdeu o caldeque, meus amigos. Ó. E olha o quanto que ela já enraizou. Ó. Vai ser uma aranha depois no futuro. Ó. Essa aqui eu tô mandando de brinde pra ela também. E essa daqui aconteceu a mesma coisa, gente. Essa aqui é uma NR12 no canto da tela. Essa aqui tá bem meninzinha, minha gente. Olha aqui, olha pra vocês verem. Então aqui, gente, essas aqui são plantas que vai demorar pra me fazer venda, né? Que eu tenho que esperar muito tempo. Então, muitas das vezes, eu prefiro, né, presentear os amigos, porque assim, igual tem muita planta pra me cuidar de algumas bem pequenas, é mais difícil, não tenho muito tempo pra elas. Então, eu acabo mandando de brinde, porque os amigos, né, vai cuidar dela bem cuidadinho, logo elas crescem. E aqui, minha gente, mais uma de semente, de brinde também pra ela. Essa daqui é bem pequena, com muitos galhos. Olha pra vocês verem, ó. Então, aqui foi as plantas da minha amiga Zezé, que ela adquiriu 3 plantas, ó. E Deus abençoe muito, minha amiga, pela sua compra, viu? E vamos pra próxima. E muito obrigada a todos vocês, minha gente, por estar acompanhando, por estar aqui assistindo, viu? Sempre tá aqui comigo. Então, agora eu vou estar retirando da minha amiga Marta. Minha amiga Marta, ela é da cidade de Alvorada do Tocantins. Deus abençoe muito, minha amiga, pela sua compra. Vamos ver seus caldeques aqui das suas meninas, viu? E vamos lá. Vou começar por essa daqui, gente. Que essa daqui é uma EV400 no canto da tela. Essa daqui que é a amiga que só quer comprar as grandes, gente. Ela quase não gosta de comprar mudinha pequena. Ela só compra quando eu não tenho grandona assim, ó. Olha o tamanho dessa muda. Aí, olha pra vocês verem, ó. Bem grandona. Essa daqui, minha gente, é uma EV52. Linda demais no canto da tela, essa laranjada. O caldeque tá lindo, gente. Ó, pra vocês verem, ó. Só que o enxerto dela é bem pequeno. Essa daqui, minha gente, é uma Mademoiselle Topzera no canto da tela. Tá maravilhosa, gente. Maravilhosa aqui, ó. De gai, bem saudável, mas ela não cresceu muito pra baixo, mas tá bem enraizada, ó. Bem lindona. E essa daqui, gente, é uma prima de Sansão, no canto da tela, topzeira. Tá bem lindão, minha gente. Olha o tamanho desse enxerto, ó. Top, top. E aqui nós temos aqui mais uma topzeira, gente, que é a EV208, viu? Que é a Roma, aí no canto da tela, bem linda. E o caldeque dela também, ó, tá bem bonito, para vocês verem o tamanho, ó. E vamos aqui para a próxima menina, que é a EV139, gente, no canto da tela, top, top, tem ainda dela de... Tá bem lindo, gente. Olha o tamanho desse caldeque, gente. Olha, eu tava escondendo aqui dentro do vaso, ó. Top demais, bem grandão, que saudável. O que tem algumas de pequena, gente, tem algumas gigantes. Olha pra vocês verem. E tem outra aqui, lindona, aqui também. Até W4 no canto da tela, topzeira. Tem um enxertinho aqui, ó, que eu vou mandar essa gaia pra ela, ó. Apesar que ela não gosta de coisinha pequena, gente, mas é um enxerto aqui que eu nem sei quem é. Ó, lindo, lindo o enxerto da TW4. Tem aqui também, meus amigos, ó, uma Infinity no canto da tela, topzeira. Olha como que tá linda, gente. Essa Infinity é uma planta bem mais de idade, que era uma matriz minha que eu pus à venda pra ela, ó. Top demais. Essa daqui, minha gente, é uma Bliboy perfumada no canto da tela, lindona. Ó,
Olha aqui pra vocês verem, com três galhos e as pontinhas tá tudo vindo flor. Essa daqui, minha gente, é um Dalila simples, que eu tô mandando pra ela de brinde. Tá bem bonito também o caldeco, olha o tamanho dele, ó. No canto da tela, gente, que eu esqueci, viu? E tem duas plantas de semente aqui também que eu tô mandando pra ela de brinde. Olha pra vocês verem, com um monte de galho, ó. Não sei a cor também. Essa aqui também tá bem grandinha, ó. Essa aqui eu não sei a cor também, meus amigos. Olha que coisa linda esse caldeque. Bem diferente, viu? Bem lindão. Olha o tamanho desse caldeque. Bem lindo. E aqui foi as plantas da minha amiga Marta. Aí de Alvorada, Tocantins. Minha amiga Marta, Deus abençoe muito pela compra da senhora, viu? Tudo de bom. E vamos aqui para a próxima. Gente, vou retirar mais uma caixinha e vou, né, gravar outro vídeo. Senão fica muito grande esse vídeo. Então, minha gente, vamos aqui para a próxima caixinha, que é da minha amiga Terezinha Frank. Ela é de Campo Novo, Parecis. É a primeira vez que eu estou enviando para ela, viu? Deus abençoe muito, minha amiga Terezinha. Terezinha Funk. Eu não sei se pronuncia assim, mas tá um pouquinho difícil aqui, viu? E a cidade, eu acho que é Campo Novo, Parecis. Tá escrito assim, gente. Deus abençoe muito, minha amiga Terezinha, pela compra da senhora. Vamos ver essa menina de pertinho agora. Vou começar por essa daqui, meus amigos, que essa daqui é uma multicor, que ela é a LZ02 de um lado e do outro lado ela é a branca creme. Essas duas topzeiras aí no canto da tela. Bem lindo que tá esse enxerto, gente. Ele cresceu bem assim por completo, viu? Pensa na lindeza. Desse lado aqui é a branca creme, essa linda do canto da tela. E esse lado aqui é a vermelha LZ02, que é uma planta de semente aqui do nosso cantinho, viu? Topzera demais. Olha pra vocês verem. E vamos pro próximo. O próximo aqui, minha gente, é uma top de lindona aqui, que é a Hack. Eu falo que ela é uma Hack L Bouquet, viu? No canto da tela, top, top. Olha pra vocês verem. Tá topzera esse enxerto. Vamos aqui pro próximo. E o próximo aqui, minha gente, é uma Bliboy perfumada no canto da tela. Tá bem lindão também. Olha que coisa linda. Olha a saúde dessa planta, gente. Linda, linda. E aqui a próxima menina é a Camaleão topzera no canto da tela. Bem linda. E esse aqui, gente, é um caldeque muito diferente, todo torcidão, olha isso, vai ficar maravilhoso no futuro, bem lindão, ó. E vamos aqui pro próximo. Esse aqui, gente, é uma planta de semente, não sei a cor, mas vai ficar, ó, a estrutura lindona aqui, só quando florir na casa da amiga. E o caldeque é lindo, hein? Olha o tamanho desse caldeque, gente, lindão, gigante, praticamente ele já tinha comido todo o substrato do vaso, ó, virado só uma gordura aqui. Se for uma planta simples, dá pra fazer uma multicor no futuro, bem lindona. Vamos pro próximo. O próximo aqui, gente, é uma Golden Baby no canto da tela. Golden Baby, olha que enxerto top, gente. Esse daqui já foi um dos que eu fiz, ó. Três galhos, maravilhoso. Dos que eu fiz, gente, porque Golden Baby a gente fez uma compra naquela época e eu andei fazendo os enxertos. Ainda tem dela disponível, viu? Topzera. Esse daqui é um brinde também, é uma EV351 no canto da tela. Caldeque tá lindo, gente, ó. Bem gorduchão, bem lindão, ó. Maravilhoso. E aqui tem mais duas plantas da amiga, que foram umas plantas que ela adquiriu, gente, que eu peguei do meu filho para fazer venda, né? Duas plantas que tem até a
Eu vou ver se eu tenho o videozinho delas e vou deixar passar no canto da tela se eu ainda tiver, mas eu acho que eu tenho. E aqui é Fátima. As duas é tudo multicor, com Fátima e uma roxa, a Dalila. No canto da tela, meus amigos. Minha gente, esse caldeque tá gigante, viu? Tava bem amoitado. Meu menino plantou, ela foi em terra de quintal mesmo. Gente, isso virou um mandiocão gigantão, viu? Minha amiga chegar lá, ela vai até assustar com essa bicha. Olha isso. Minha gente, pensa no peso que é, viu? Quando é pesado assim, o frete que é complicado, né, meus amigos? Mas a bicha é top. Olha o tamanho desse caldeque. Aí essa daqui eu vou deixar aí pra vocês, que é a Fátima. Deixa eu ajeitar aqui pra não pôr ela pra não amassar as outras. E agora essa outra, meus amigos, que eu não sei não, hein? Olha aqui, ó. Olha essa outra também, é Fátima, tava até florida no dia, né? E também tem a Dalila simples aí, no canto da tela. Eu vou tirar ela aqui no chão pra não misturar esse substrato, gente. Olha pra vocês verem o jeito dessa. Essa aqui que eu achei que a raiz ia ser muito mais grande, meus amigos, ó. Essa daqui que me surpreendeu, olha isso. Essas duas plantas veio lá do meu menino, né? Que ele trouxe pra cá pra eu fazer a venda pra ele, ó. E a mesma amiga pegou as duas. E aí foi essas aqui, as plantas da minha amiga Tereza, viu? Deixa eu pegar aqui pra vocês verem, gente. Essa caixa agora pesou, viu? Da minha amiga Terezinha de Campo Novo, Parecis. Gente, olha que lindeza. Muito obrigada, minha amiga, pela compra da senhora. Deus abençoa muito. E eu vou me despedir de vocês aqui, minha gente. Vou pôr aqui porque tá bem pesada. E, meu, muito obrigada a cada um de vocês que tá aqui comigo, viu? Deus abençoa pela compra, todos vocês que adquiriu as plantas. E muito obrigada a todos por estar, né, sempre acompanhando aqui nosso cantinho. E logo já vou pro próximo vídeo, meus amigos. Então, fica na paz. Não esqueça de se inscrever, quem não for inscrito, viu? E muito obrigada sempre.